Você já tentou reproduzir a sua begônia maculata cultivar white? Se você tentou e ainda não conseguiu, esse vídeo é para você. E se você nunca tentou com medo de não conseguir, esse vídeo também é para você. É de conhecimento notório que a begônia maculata cultivar white é uma das queridinhas das florestas urbanas. E é por isso que ela é uma das plantas mais caras hoje encontrada nos viveiros. E muita gente acha que a reprodução dessas plantas é muito difícil de ocorrer. Mas a verdade é que não é não. Existem muitos vídeos por aí que ensinam como reproduzir begônia. E é um tal de rasgar folha, colocar na terra, colocar na areia. E são reproduções muito interessantes, porque de uma folha você consegue às vezes tirar 4 ou 5 mudas. Só que quando a gente vai tentar fazer isso em casa, muitas vezes a gente não tem a técnica perfeita, às vezes não tem o material perfeito. Então, eu tentei trazer uma forma fácil de você conseguir fazer em casa com a sua begônia, que é nada mais, nada menos do que a reprodução em água. Sabe aquela folha que ficou velha, que já está murchando? Pois é, se você cortar ela um pouquinho abaixo do caule, cortar a folha com um pouquinho do caule e deixar 10 dias em uma caneca com água, essa planta vai criar raízes e você pode começar a reproduzir a sua begônia, cultivar o white de forma fácil e muito tranquila. Então eu gravei o processo como eu fiz isso, mas antes de começar eu queria dar um dado para você. Você sabia que a cada 10 pessoas que assistem os meus vídeos, 7 não estão inscritos? Se você é um desses 7, não deixe de se inscrever. Toda semana eu trago vídeos novos sobre paisagismo, jardinagem, decoração de jardins. E se você não tiver inscrito, você não vai saber. De repente você vai perder uma informação que pode ser importante para você. Então, sem mais delongas, lá vai o vídeo. O sucesso de qualquer transplantio ou plantio de novas mudas começa com o solo. Então, eu preparei essa mistura bem rica em nutrientes e que tem uma boa textura para ajudar nesse início da planta. Eu vou deixar o link aqui embaixo com a descrição da receita completa para vocês. Bom, o humus de minhoca e o esterco e o bocage vão disponibilizar o nutriente da planta. Já a vermiculita e a areia, elas vão reter um pouco mais de água, mas também vão ajudar bastante na drenagem dessa planta. Poderia usar só um dos dois, ou a vermiculita ou a areia, mas como eu tinha os dois, eu resolvi usar duas partes de cada. Fique em mente que a vermiculita é mais leve, então se você quiser um vaso mais leve, você pode usar só a vermiculita, mas se você não tiver, você pode usar tudo de areia, que também vai ter o mesmo, um resultado muito parecido. Já a casca de coco, ela serve para aerar um pouco o solo. Então aqui você vai ter um solo bastante rico, bastante drenável e bastante aerado para que a sua mudinha que está no começo possa se desenvolver melhor e garantir que a raiz vai pegar bem. Eu sempre gosto de fazer em poucas quantidades, vou fazendo à medida que eu vou precisando, porque primeiro, uma vez que você mistura e abre as suas coisas, o esterco, o húmus de bocage vão perdendo as propriedades. Além disso, é mais fácil misturar. Dessa forma, eu não vou ter pedaços de terra com muito húmus ou muita areia e outros pedaços faltando tudo isso. Então, eu prefiro fazer aos poucos porque eu consigo misturar melhor e distribuir melhor tanto os nutrientes quanto a parte mineral que eu coloquei nesse solo. Outra preocupação que você tem que ter quando você for fazer as suas mudinhas é em relação à drenagem. Tudo bem que a gente sabe que essas mudas não vão ficar muito tempo nesse pote, mas como é o começo dela ou o recomeço delas, é importante que isso seja muito bem drenável para não acumular água e não matar a sua planta, porque ela é muito fragilizada ainda. Vocês vão ver que a raiz dela ainda é muito fraquinha. Então, eu uso sempre uma manta bidim embaixo, com um pouquinho de seixo, no caso poderia ser argila expandida, mas eu preferi colocar uma pedrinha menor, mas você pode colocar qualquer coisa, até pedacinho de isopor. E o processo é muito simples, coloca um pedaço de manta menor no fundo para tampar os buraquinhos do pote, uma camada de pedrinha ou seixo que você preferir, e por cima uma manta um pouquinho maior para envolver esse seixo. É importante que ele envolva o seixo para que a terra não transborde pelo lado. E a gente vai fazer isso para todos os potes.
É importante fazer esses furos no meio para acomodar a raiz lá dentro e não fazer com que a raiz fure essa terra, porque a raiz ainda é muito delicada e isso pode machucar a sua planta, o que vai prejudicar o desenvolvimento dela. Como eu disse para vocês, o método que eu julguei mais fácil foi o da água. Eu simplesmente peguei as folhas que estavam morrendo, cortei e deixei na água por 15 dias e elas começaram a desenvolver raízes. Só que as raízes de água são mais delicadas e mais finas e menores. Então, se isso acontecer, é normal. A raiz nunca vai se desenvolver tão bem quanto se desenvolveria na terra. Então, por isso, tem que ter bastante cuidado na hora de colocar no potinho, não furar com a própria raiz, para que a planta não estrague e não demore a se desenvolver. Porque o que a gente quer são mudas saudáveis e que se desenvolvam minimamente rápido. E por fim, complete os potinhos com terra. Como eu falei no começo, é bom sempre colocar bastante terra, porque quando a gente for molhar, como acontece aqui, a terra vai ceder. Isso é normal. A gente tem que deixar a terra ceder mesmo para ver até quando a gente tem que completar, até onde a gente tem que completar de terra. E outra coisa muito importante em relação à rega é que essa primeira rega tem que vazar água. Eu não mostrei aqui no vídeo, mas depois eu coloquei e ela tem que vazar mesmo. A água tem que sair do pote, porque aí você sabe que você regou o suficiente para que a sua planta tenha água bastante para os próximos dias que virão. Então, de uma planta como essa, a gente consegue tirar belas mudinhas como essa. Então, se você tem uma begônia na sua casa, agora você já sabe uma maneira simples e fácil de reproduzir e dar de presente para quem você quiser. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, qualquer coisa, deixa aqui nos comentários se vocês gostaram do vídeo, se não gostaram, se esperavam alguma coisa diferente. Se tiver ainda alguma dúvida sobre como eu fiz, deixe os comentários aqui. E se você acha que esse vídeo é importante, compartilhe. Quem sabe não pode ajudar alguém a reproduzir a sua begônia imaculada. Obrigada, gente. Até a próxima. Tchau!